Priscila Senna saí em perseguição, com coração na mão. Fui atrás dele, hoje eu descubro, eu pego ele. Avistei um motel, pensei, meu Deus do céu, eu não tô acreditando. E lá dentro tem alguém esperando. E não sou eu. Aí a dor bateu, a porta foi abrindo e meu mundo foi caindo. Parabéns, meu amigo. Me diz quem é essa. Você nunca falou dela. Pode ficar com ela. Que cachorro combina com cadela. Parabéns, meu amigo. Me diz quem é essa. Você nunca falou dela. Pode ficar com ela. Que cachorro combina com cadela. Hoje eu descubro.